vai só instalar uma piscina aqui, vai dar sucesso, né, Marcelo? Um açude ali no fundo. Botar um açude mesmo, no fundo, tipo... Sabe só? Ai, me dá eu me sinto artista desse jeito. Tá bacana, que bom. Tá muito som, assim, alto pra vocês aqui, tá bacana? Tem que você dar um toque, eu acho aqui também, tá? Às vezes fica mais de folga, mais grita, assim, né? Obrigado. É que ele é meio surdo. Você viu? Tá chique o negócio aqui. Vamos fazer uma brincadeira aqui. Você vai gostar. Por quê? Você gosta, né? Tá quente. Tá quente, tá quente. Vamos tocar aquela música. Vem pra lá. Você consegue? Tô! Tô calor, tô! Tô com calor. Basta poder te ajudar. São tantas formas que já fazem parte do que sou agora. Mas ainda assim virá. Estou na lanterna dos afogados. Estou te esperando. Vê se não vai demorar. Oh, oh. Estou te esperando. Vê se não vai demorar.